Olá, Guarabira. Estamos aqui na quadra de badminton. Está aqui Matheus, está aqui Mirella, representantes de Guarabira, em eventos já estaduais, nacionais. Dá uma alegria muito grande, né? Encontrar essa criançada aqui se divertindo, um esporte saudável, gostoso. Nada mais do que justo, Marcos. O poder público chegar e dar um apoio, né, a esse guerreiro que é Rui e faz um trabalho com muito amor. Eu não tenho dúvida que Guarabira vai ser um dos polos do badminton da Paraíba e quem sabe do próprio Nordeste em si. Competir é muito bom, porque viaja, você conhece vários lugares, várias pessoas. Sempre meu pai muito me influenciou para jogar badminton. Estou treinando muito aqui, vou mandar ver nos campeonatos. E continue treinando. E vamos trazer ainda muitas medalhas para Guarabira, viu? E com certeza o badminton não para e não vai parar.